na paradinha, vai recomeçando o jogo. Galego saindo, né? É o Galego. Churrasquinho do seu azul. Patrão Sinuca, eu desafio 4 mil, quem faz 10 primeiros. 4 mil reais, quem quiser 10 primeiros. Canal Sinuca do Mercado. Apagou a luz, mas não voltou. Continua o torneio. Continua a disputa. Patrão Sinuca, quanto Galego do seu azul. Canal, você não quer do recanto. R$100, camiseta do patrão, tem até
chapéu. Qual é o chapéu da lei? 50 reais o chapéu. E é chapéu chique. Thank you.
7 vezes.